gente. Olha que fundo lindo. Pá! Vai chover? Isso é chuva? Vai dar um chuvão. Vai, daqui a pouco. O chuvão vai ser incrível. Marcelo, vai legal, chover. Vai dar chuva. Chuva, vai dar chuva. Vai dar chuva. Da onde você é? Eu moro em Miramiria. E de que país você é? Haiti. Como é seu nome? Apadil. Sou mais legal pra mim. Fala, Lu. Oi. Oi. Tá de volta? Oi. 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 Lindo. Oi. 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 Salve! Salve! Uhul. Agora a gente tá onde? Aonde? Na pedreira Paulo Leminski. A gente tá na pedreira, que é uma coisa mais sensacional que Curitiba teve. Assim, primeiro imaginar que isso aqui era uma pedreira municipal, e daqui que saía a pedra e a brita, né? O pó de pedra e a pedra da brita também, que a gente fala, para fazer as ruas de Curitiba. Tipo, brita assim? É, brita é uma pedra e tem o pó da pedra, né? Os dois são... Os... Pó da pedra para falar é difícil. Mas era uma pedreira que ela também é. Por isso que é o Parque das Pedreiras, sendo a 10 metros para o meu lado de cá, assim, já tem aí. 50 metros já tem do outro lado a Alpre de Arame. Mas é uma história que nasce, que leva o nome do Paulo Leminski. Ah, peraí, que você estava me contando em off essa história é sensacional. Gabriel, mostra o carrinho que está fazendo barulho para o povo entender que a gente está numa montagem de um grande espetáculo aqui da pedreira. É, a história começa em... Se ele não vier desempilhar a gente, tá... Ai, meu Deus! A história começa em... Você vai levar a gente? Essa história é muito legal porque ela, assim, a inauguração foi em 1990. Mas alguns meses depois da morte do Paulo Leminski, em 1989, eles fizeram um agrupamento, uma reunião entre os amigos do Paulo aqui nesse lugar, nesse espaço. Que não tinha nada. Que não tinha nada, não tinha. Era uma, o que será era uma... que eles estavam fazendo aqui? Não, eles já estavam pensando em dar uma homenagem ao Paulo. E daí tinha uma palavra que era um grupo que veio aqui, eles chamam-se Perhappiness. Perhappiness? Mas essa, peraí, essa palavra não existe. Não, são duas palavras em inglês. Então, perhaps é talvez e happiness é felicidade. E essa é uma palavra, por incrível que pareça, se você entrar no Google, é uma palavra que foi criada pelo Paulo Leminski. É, perhaps? É, e esse era o grupo deles. Aí eu vi já também no YouTube que tem umas moças pintando um muro em Berlim, by Paulo Leminski, que é muito legal. A história dessa pedreira é fantástica, por quê? Porque essa região da cidade, aqui se ouviu sim, as explosões do dinamite por causa da pedra. E o som mudou, ao invés de som de dinamite, aqui é som de cores, som de luzes, é música, é alegria, é paixão, é beijo na boca. Isso aqui virou uma grande atração, né? Eu, particularmente, tive assim o meu ápice aqui. Qual foi o melhor show que você assistiu? Eu vim aqui no dia 4 de abril de 1993 comemorar os 300 anos de Curitiba. E quem estava tocando, você lembra? Tenor. Ah, eu acho que eu lembro desse show. Eu não estava aqui, eu não morava aqui. José Carreiras. É, viu? Sensacional. A Ana já diz ali, nossa companheira, que o melhor show foi qual? Do AC/DC. Pela produção do show, ela está falando, o Gabriel está mostrando, eu estou traduzindo. Assim, a gente tinha que falar também que assim, é importante, tem dois momentos, né? Não é mais um lugar público, é público-privado, uma concessão, uma nova administração, parece que vai ter a Rua da Música. Aqui vai ter muito entretenimento. É um lugar, Luke, pelo que eu entendi, que ele não vai ficar restrito a show. Até porque, por exemplo, essa montagem que a gente está vendo não deve ser de show, é de algum evento, de uma exposição. Parece que é um show no show, né? Parece que eles nem vão usar o grande palco também. Eu nem conhecia esse palco enorme aqui construído. Enfim, mas é uma... Nossa, esse lugar aqui, eu acho que agora que está na mão da iniciativa privada, sem problema na justiça, é um lugar imperdível. Nesse clima de Paulo Leminski, essa homenagem e tal, vamos mostrar alguma coisa do Paulo Leminski? Vamos lá. Paulo Leminski nasceu em Curitiba em 1944. Dono de uma extensa e relevante obra, Leminski inventou um jeito próprio de escrever poesia, contos, ensaios, músicas e um jeito próprio de viver. Aos 14 anos, foi para o Mosteiro de São Bento e ficou um ano inteiro por lá.
casado com a também poetisa Alice Ruiz, teve 3 filhos, Miguel, Áurea e Estrela. Poliglota, traduziu diversas obras. Também foi professor de história e de redação, publicitário e jornalista. Poeta de vanguarda, foi chamado por alguns de poeta marginal, por suas generosas publicações em revistas e fanzines. Teve suas músicas cantadas por Caetano Veloso, Paulinho Boca de Cantor, Moraes Moreira, Pepeu Gomes, entre tantos outros. Sua obra impressiona, assim como seu legado. Leminski é referência do movimento cultural nos últimos 30 anos e continuará sendo. Bem, já que a gente está aqui, né, Marcelo, tipo, um lugar que é inspirador musicalmente, acho que está na hora da gente dar espaço para aquela galera que a gente já entrevistou e está esperando para entrar no ar há um tempo, que é a banda... Posso chamar? Por favor. Expresso Vermelho. Bem curitibano, né? O Expresso é Vermelho. Expresso é Vermelho. Quer passar uma base? É? Quer passar uma base? Batom. Vamos lá? E aí, Lu, e aí, Marcelo. Um grande prazer estar participando do programa lá do B. Obrigado pelo convite. É, eu sou o Jimmy, da banda Expresso Vermelho. Esse eu sou o Maurício. Asher. Deixa ele aí, cara. Vai ser lindo esse cachorrinho aí. A banda é composta por eu mesmo, Maurício Escher, no baixo, o Jimmy, que escreve as músicas, arranja a maioria delas, enfim, compõe, tocando guitarra e cantando, o Dudu Drevinsky, que é o nosso tecladista, e agora o mais novo membro, que é o Yuri Vesselay. É Vesselay? Vesselay. Vesselay, que toca também no Trem Fantasma, baita batera. Então agora a banda tá formada. A gente começa a reunir uns amigos que queriam tocar, queriam fazer som autoral. Então a gente começa a organizar composições, arranjar músicas. É, vai trocando de formação, troca várias vezes de formação. A gente grava um EP em 2013, a gente grava o nosso primeiro EP. E aí vem o disco em 2014 com a formação aqui, da banda mesmo. Disco 1 do Expresso Vermelho, gravado em Floripa, no... Como é que era o nome do estúdio? Magic Place. Magic Place. Discaço. E foi interessante esse disco porque... É, teve a ideia, né, de gravar o disco, mas a banda exatamente não existia, porque essa formação que vinha de 2011, ela se rompeu e entrou, por exemplo, eu entrei tocando baixo e o Dudu tocando teclado e o batera também não existia, então sim, foi contratado um baterista para gravar esse disco, enfim. Então o disco foi feito antes de existir a banda, na verdade, né, nessa nova formação. Então ele foi gravado no começo de 2014. E todo o trabalho que a gente vem fazendo nesse período é trabalhando nesse disco. Ó, esse disco é pra você aqui, ó. Au! Se põe no cantinho, porque senão não cabe no canto. É? Bom, eu acho que as influências da banda são enormes, assim. Eu acho que todo mundo gosta de rock, todo mundo faz rock, a gente ama fazer isso. Mas eu acho que todo mundo tem assim, um pezinho fora do rock. Todo mundo gosta muito de groove, de jazz, principalmente música brasileira também. A gente curte muito todas as vertentes. Qual a influência musical que você... Na sua casa? Na minha casa é Teixeirinha, né, cara? Na minha casa é Teixeirinha e na minha vida é Black Sabbath. Você que olha em volta, mas nada vê. O tempo passa livre e solto, mas você não vê. Para ver o sol.
nascer pra nós. Ai, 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 amanhã. Música pra vocês, cada um defina a música, por favor. Nossa, difícil definir música. Bom, música pra mim, cara, é a expressão da alma, né, cara? Eu acho que não só música, como vários tipos de arte, é aquilo que você quer dizer com palavras, às vezes não consegue, a música te possibilita isso, que fale, inclusive, pra um grande número de pessoas, aquilo que você sente, aquilo que você quer. Eu acho que, sei lá, o mundo, ele... Tem gente que, ah, que eu quero ficar em paz comigo mesmo, não sei o que, mas o mundo tá cheio de guerra, tá cheio de gente explorando outras pessoas, gente passando fome, enfim... Então eu acho que esse sentimento, ele tá ali na música, sabe? Ele tá na arte, eu acho que a pessoa quando escuta uma música boa, tipo, ela acaba sacando isso, sabe? Eu acho que a arte ajuda as pessoas a ver onde é que elas estão, se situarem, lidarem com as emoções dela, tudo isso. Então, Teodoro gostou. Teodoro. É, os cachorros ficam meio loucos agora. Vai. Mundo ideal pra você? Mundo ideal? Um mundo onde ninguém passe fome, um mundo onde todos tenham educação, onde todos tenham segurança, onde todos tenham saúde, que conhecimento seja acessível a todos, que todos possam... Eu quero ser médico, eu vou ser médico, não tem nenhuma barreira que impeça isso, sabe? Eu acho que o mundo perfeito é esse, sem desigualdade, sem pobreza, sem guerra. É utopia talvez, mas talvez seja perfeito, né? Mas é o que eu acredito ainda, nem que seja daqui a 5 mil anos, mas eu acho que um dia vai rolar ainda. Então só ficar ligado nas redes virtuais aí que a gente tá lá. Fique ligado, acompanha os shows e bora lá curtir com a gente nos shows. Participar das festas que a gente toca, dos festivais, sempre é muito bom. Serão todos bem-vindos sempre. Dando tchau pra gente. Tchau, Teodoro. Tchau, lado B. Tchau, lado B. Já que a gente tá aqui, né, falando de música, para falar um pouco de todos os tipos de música, falar um pouco mais da música clássica, e da música clássica tem alguém que a Lu vai chamar, que é um compositor que mora aqui em Curitiba. Quem que vem agora? Nossa, é até tipo uma honra pra gente, nós temos que agradecer até a indicação da Lucy Colin, que falou pra gente gravar, e dele, que é um excelente compositor, musicista, que abriu espaço numa agenda internacional e falou conosco. Harry Crowe, é com você. Eu, apesar do nome, eu sou de Minas, nasci em Belo Horizonte, meu pai era americano. Era muito comum aparecerem coleções de discos de música erudita nas bancas de revista. E como eu já ouvia alguma coisa em casa, eu comecei a querer ter uma coleção dessas, isso ainda nos anos 60. E aquilo me encantava, eu não só ouvia, como lia o texto que vinha junto, achava a biografia dos compositores uma coisa muito legal. E comecei a pôr essa ideia na cabeça, que eu queria ser aquilo, né? Queria ser compositor. Só fui ter oportunidade de estudar quando era adolescente, né? Assim, não havia um acesso fácil a música, evidentemente, naquela época já não existia educação musical na escola, então isso dificultava as coisas um pouco. Comecei a estudar violino com 15 anos, né, e aí estudei teoria musical também, estudando fora da escola, né, sempre em escola particular. Mas o que foi importante é que com 18 anos, um pouco antes até, eu fui para os Estados Unidos estudar, e aí lá tive condições de dar uma avançada, né? Eu continuei estudando violino, passei para viola de orquestra, que é um instrumento um pouco maior, e estudei todas as matérias teóricas, fiz algumas disciplinas na Juilliard School em Nova York. Aí as coisas se encaminharam. Minha primeira peça eu escrevi entre o Brasil e os Estados Unidos, indo e vindo, em 79. É uma peça sobre um texto medieval em português.
Aí as ideias podem vir das mais diversas coisas, né? Desde formatos de plantas, o ruído de gente na rua, alguma coisa que eu estou lendo num livro, assim, das coisas mais abstratas possíveis até ideias musicais puras e simples, né? Pois é, eu tenho uma série de peças, inclusive, que eu chamei de Flora Atlântica e cada uma dessas séries eu dou o nome científico de uma planta. Aí eu observo uma série de coisas que vão desde as cores, depois do movimento que elas podem fazer quando o vento ou a brisa passa por elas. Se a planta normalmente é uma planta ornamental que está pendurada e os galhos tendem a descer, o movimento da música é quase todo descendente. Com a música, a partir do século XX, temos usos de parâmetros diversificados, como o som puro e simples, não necessariamente o uso de melodias acompanhadas, enfim. Há, por um lado, o uso de grande complexidade sonora, que nem sempre é muito fácil de absorver. Outro, um tipo de simplicidade tão transparente que fica igualmente estranho para quem não está acostumado. A maior parte da música tradicional, ela ainda se baseia muito em melodia. E no nosso caso, muitas vezes, não tem melodia nenhuma. A questão rítmica é muito mais forte, a questão sonora, os timbres dos instrumentos e das combinações de uns com os outros. Então, assim, as minhas referências vão desde coisas que eu vivi em Minas. Eu morei muitos anos em Ouro Preto, trabalhei com pesquisa de música do período colonial e essa coisa muito da ruína, dos fragmentos do tempo que estão espalhados por aí. Eu gosto muito de fazer releituras disso. Aqui no Paraná, eu busquei referências locais e uma muito forte para mim foi a poesia simbolista, que foi feita em Curitiba no início do século XX. Então, estudei muito esses poetas, né? E busquei algumas imagens, enfim, e aos poucos fui achando lugares, objetos, elementos e vivências que refletiam isso de alguma forma. Existem recursos como, por exemplo, o SoundCloud do YouTube, que podemos compartilhar e até mesmo comercializar o nosso produto com muita facilidade e, principalmente, de uma forma muito democrática, né? Não só sou a favor, como faço, eu tenho uma página no SoundCloud, uso sempre, diariamente, né? E o retorno que tem é muito bom, porque aí o que acontece? Para um compositor, o espaço dele é o mundo, não é o país em que ele vive. Então, eu todo dia estou verificando os acessos às gravações das minhas obras e percebo que gente que é na Austrália, na Rússia, Alemanha, Estados Unidos, todo lugar, no Brasil inteiro, mesmo em cidades bem remotas. Então, eu acho isso muito fascinante. Fleb Hood era legal. O começo dos Engenheiros do Havaí também era legal. Brasília já foi legal um dia, hã? Né? Brasília foi bem legal. Mas assim, Capital Inicial não, legal. Fortíssimo. O Dinho, Capital Inicial. Que é curitibano. Dinho, Paralamas. Legião Urbana. Legião Urbana. Eu, né? Daí Djavan, muito forte. Djavan era o bicho. Sina. Coisa romântica, então. Ah, pois é, mas eu era mais politizada nessa época. Eu gostava de Legião Urbana, de Fleb Hood, Ira. Ira era legal. Ira e Zero. Zero e Zero era bem bacana. Aliás, você gostava do Barão? Também... Não. Eu tinha dificuldade com o Barão. É, não gostava. Até gostava do Cazuza, mas não gostava do Barão Vermelho. Mas depois sem ele, então? Não. Mas o Cazuza era. Cazuza era violento. Cazuza era legal, mas eu.
Tinha Lobão e os Ronaldos. Nossa, isso é antigo. Era muito bom. Que de abelha eu achava meio nhenhé, mas tinha umas músicas românticas que eu gostava, mas era meio nhenhé. Mas teve uma época do Titãs muito boa. Ah, Titãs, tinha esquecido, adorava. É que o Titãs continuou. Então essas outras bandas parece que ficaram mais nos anos 80, quer ver? O Titãs meio que é temporal. Por aí, onde é que está? Cadê sua fração? Com tanta riqueza por aí. Pergunta assim, mico. Mico do mico. Não, é o mico do mico. Nossa, eu fui no show do RPM, tipo, menino, 13 anos, apaixonada pelo Paulo Ricardo e suas ombreiras. E fui expulsa do ciclo militar no show. Porque eu quis pular no palco. Ai, que horror! E saí assim, o cara, tipo, enorme, me pegou. Eu subi, pra que que eu subi? Ele falou, vai, eu fui. Aí, ai, que vergonha. Me seguraram e eu saí com as perninhas chacoalhando no meio, no começo do show, perdi ainda. A gente fala tudo isso que é uma geração nossa. É. Que é uma geração... Sua, porque eu era muito bebê nessa época. Ah, claro. Que geração que é? Geração, Coca-Cola... Não, que ano que é? Ah, geração dos anos 80. Aqui é um palco de lembrança disso. É. E a gente fez uma matéria com uma banda curitibana que faz um revival disso. Geração, Coca-Cola... Jaque de Passete, que faz um negócio de geração Coca-Cola, minha geração, assim, tipo, enfim, parece legal. O estúdio é bem legal, tem tatuagem, tem um estúdio de gravação, tem sala de ensaio, bacana, dá uma passeada pra mostrar pro pessoal. Oi Lu, oi Marcelo, oi galera, a gente é geração Coca-Cola. Eu sou dessa geração, então, obviamente, eu me lembro de como era o sentimento quando a gente fazia música, quando a gente subia ao palco, mesmo com uma produção pobre, limitada em instrumentos, você não tinha acesso à tecnologia, não havia tecnologia. Então era tudo na espontaneidade, era tudo no peito e na raça, né? O Frejá no Rock in Rio foi tocar com uma guitarra Giannini, sabe? Mas pensa que Floyd fez isso, né? Não, eu me lembro, exatamente, eu me lembro de um cara falando, uma vez numa festa, eu fui tocar, era menino, primeiras bandas, assim, eu tinha 14, 15 anos, enfim, época do Rock in Rio. E o cara falou, ah, sabe o fulano? Ele tem um baixo Fender. Os caras até, ah, quá, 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 mentiroso, ninguém tem um baixo Fender. Aí, e era verdade. E ele tinha? Não tinha. Ele era, verdade que não era tinha. Era verdade, né? Que ele era um mentiroso. Era verdade que ninguém aí tinha. Aí um outro chegou uma vez e falou, cara, vendi minha moto e comprei dois pedais da Boss. Boss? Pô, ninguém tinha pedal, dinheiro pra comprar pedal era da Boss. Era verdade? Era verdade. Vendeu a moto e comprou. Então você não tinha. Essa é. Velho, era terrível. Facilitou também, né, a gente começar a tocar junto. Pelo gosto, casar, né? E é o que eu acho que dá mais energia pro som da banda. Também é isso, né? Você tocar com todos gostando da mesma música, fazendo com a mesma energia. Que isso eu acho que agrega muito, muito pro desempenho da banda, né? Para famílias e tudo mais, é porque são músicas que se eternizaram, eu acho, assim, viraram clássicos, né? Como Sweet Child O' Mine virou um clássico internacional, a gente tem várias, como Mãe Abandonada, a gente tem várias músicas do Lulu que se eternizaram, que se toca até hoje.
que até hoje que tem adolescente cantando, tem até criança cantando, tem. E tem vô, tem vó todo mundo cantando assim. A Geração Coca-Cola tem a página no Facebook, Geração Coca-Cola Rock Brasil 80. E não tem erro, não tem erro. Você chega lá, você vê um careca de brincos, uma galera, né? Você vê o Juninho, vê o Diego, e aí tem os links para vídeos da banda, tem link para as páginas pessoais. Diferença dessa geração, dos jovens de hoje para os da nossa época? Eu sinto. Na primeira banda, assim, né? A banda as bandas, diferença. Assim, as bandas que eram as bandas que tinham uma linguagem política forte, tinham uma maneira de mexer com as pessoas, eram as bandas que nasceram em Brasília, né? Verdade, o centro político do país. E eles contestavam, eles falavam eles eram isso. Eles eram uma revolta deles com eles mesmos, né? Eles tinham uma proposta, eles levantaram uma bandeira que as músicas do Legião Urbana, por exemplo, são super, super atuais até hoje. É. Na sua tela, no Senado, cheira pra todo lado, ninguém respeita o chão. Na verdade, quando as bandas nacionais surgiram, é que foi, uau, tem música boa no Brasil também, e politizada, e engajada, na real. Isso mesmo. E hoje em dia eu sinto falta desse engajamento na música. Mas parece que está tendo algumas coisas que... Algumas bandas que estão começando a tomar partido, assim. O que você acha? Falar pro coração, né? Falar, faça diferente, né? É. Seja outro. Faça a tua parte. Tenha coragem de ser lado B. Fala. Menos comercial e mais autoral, mais coração. Duas vezes lado B. Blaster lado B. Até. Salve. Valeu. A gente pode ficar falando horas sobre isso aqui, inclusive. No Nordeste tudo em paz, na morte.